nós temos alguns atalhos para algumas informações que serão úteis e algumas delas também serão tratadas durante essa oficina, tá? Então, são materiais explicativos. Eu vou dar um exemplo aqui dos tutoriais. Tem uma parte que vai tratar dos tutoriais acadêmico-administrativos, tutoriais pedagógicos. Aí tem uma cartilha, não, um material muito interessante sobre o 5HP, que também é uma ferramenta muito importante, tá? Vou voltar aqui para a gente ter acesso aos outros atalhos ali embaixo. Ambientação, a questão de acessibilidade, a UFPR aberta, o suporte ao usuário, que daqui a pouco o Rodrigo vai estar dando uma ênfase bem bacana para essa questão, e um outro atalho que é com relação às atividades formativas. Bem, vamos ao acesso. Como se dá o acesso nesta plataforma? Para os professores, o acesso vai se dar pelo número do CPF e pela data de nascimento. A data de nascimento para o primeiro acesso, tá, gente? O primeiro acesso vai se dar pelo número do CPF e pela data de nascimento. A data de nascimento só vai digitar ali os números, sem as barras, tá? Para essa oficina, nós criamos um usuário de teste, tá? Então, eu não vou entrar com o número do CPF, e aqui a gente tem uma senha. Também fictícia, tá? Não seguindo os padrões da data de nascimento. Data de nascimento, 2 dígitos para o dia, 2 dígitos para o mês e 4 dígitos para o ano. Vou clicar em entrar. Se é o seu primeiro acesso, automaticamente ele vai me levar para essa tela para alteração de senha, tá? A alteração de senha deve seguir esse padrão que está aqui. A senha deve ter ao menos 8 caracteres, ao menos um dígito, ao menos uma letra minúscula, ao menos uma letra maiúscula, no mínimo um caractere não alfanumérico, como asterisco, traço ou a hashtag. Então, eu vou colocar de novo aqui a senha, que vai ser a sua data de nascimento. Vou criar uma nova senha, seguindo aqueles preceitos ali de cima. Vou repetir a senha. Salvar mudanças. A senha foi alterada. Vou clicar em continuar. Ok? Se eu rolar essa página aqui para baixo, já vai ter essas informações aqui que estavam lá naquela tela inicial, tá? E eu gostaria de salientar com vocês essa questão desse menu lateral aqui com esses atalhos. Esses atalhos serão muito importantes para a organização de vocês. Então, pontualmente, eu vou falar sobre o calendário, onde a gente pode criar um evento, tá? No caso de eventos já criados, eu tenho a possibilidade do retorno do calendário, então eu consigo ver atividades que foram, né? Como é o caso que a gente está construindo esse caminho agora, aqui já tem algumas informações, como eu falei, esse usuário é fictício, mas eu consigo marcar compromissos de hoje para frente. Então eu venho em novo evento, ele vai abrir uma caixa, onde eu tenho a possibilidade de dar um nome. É como se fosse o Google Calendar, né? Ele vai trazer essa possibilidade para a gente. Então, eu não vou criar nada agora, pela questão de a gente poder dar um adiantamento para nossa atividade. Então, eu vou fechar aqui, vou voltar aqui nesse painel lateral, nesse menu lateral, e vou clicar em Meus Arquivos. Aqui na pasta Meus Arquivos, eu tenho a possibilidade também de, como se fosse o organizador do nosso próprio computador, em arrastar arquivos para cá ou ir buscar, né? Ele vai dar essa possibilidade para a gente, uma forma de estar organizando todos os documentos que possivelmente vocês poderão ou deverão utilizar na sua disciplina, né?
fica guardado aqui para facilitar quando você precisar compartilhar com eles, você não tem que abrir a sua pasta de trabalho lá no computador. Os arquivos, então, têm uma limitação, né? A sugestão deve ser obedecida para não sobrecarregar a sua pasta. E agora eu passo a palavra para o Rodrigo, que vai dar início à questão, seja mais importante, a questão relacionada às disciplinas. Então, nós vimos com o Jacir a questão dos meus arquivos. Ele é um repositório que nós podemos definir arquivos padrões para ser utilizado nas disciplinas. Então, nós temos. Estão vendo minha tela, né? Então, nós temos aqui todas as disciplinas que este usuário ele está cadastrado. Então, todas essas disciplinas ele está ou como professor ou como aluno. Neste caso, nós vamos utilizar a nossa oficina UFPR Virtual, que é uma oficina que a gente Não desenvolveu só. estamos vendo a tela. Não estão vendo a tela? Não, Rodrigo, não está aparecendo sua tela, não. O Jacir tem que. Isso. Agora sim. Agora sim? Perfeito. Então, nós verificamos com o Jacir, né, os meus arquivos. É um repositório que facilita a vida do docente. Então, nós podemos colocar arquivos padrões das disciplinas, né, nesse ambiente. E continuando, a gente tem, deixa eu mover esse cara para cá. Nós temos aqui também todas as disciplinas que este usuário, né, no caso, o usuário professor, ele está inserido. Então, tanto como o professor quanto como o aluno. Então, em algumas situações, o perfil dentro do UFPR virtual, ele vai estar como aluno. É isto porque nós utilizamos, por exemplo, alguns parâmetros para customizar o Moodle e possibilitar o acesso. Então, nós já vamos verificar aqui. Tá, como acessar minha disciplina? Então, ok, nós temos as disciplinas. Então, vou acessar aqui a UFPR virtual. Acessei a disciplina. Esta aqui é a cara padrão da disciplina. Então, todas as disciplinas, quando forem criadas, elas vão apresentar essa definição. Ela é totalmente customizável, tá? Então não se preocupem com os nomes, com as definições que tem, que ela é customizável. Se por acaso de um período para outro você precisar duplicar o conteúdo de um semestre para o outro, de um ano para outro, também é possível. Então você consegue importar as salas de aulas anteriores para manter o mesmo padrão. Ok, vamos voltar agora um pouquinho aqui na nossa página inicial. Como a gente já está logado, vamos entrar no suporte ao usuário. Imagine que sua sala não está criada ou sua sala está criada, mas você não tem acesso. Então, a gente vai fazer um acesso ao suporte através da página inicial do site. Eu loguei na UFPR virtual, já estou conectado dentro dela. Vou clicar aqui em suporte ao usuário. Aqui dentro, eu posso criar tickets para o pessoal resolver os problemas pendentes, né? Então eu tenho acesso ao UFPR virtual, eu tenho acesso à Bibitec e tenho acesso à assessoria pedagógica online. No atendimento ao UFPR virtual, nós temos todas as opções e outras também de suporte. Então nós podemos enviar um atendimento através do e-mail ou através de uma dessa requisição. Importante é não duplicar o chamado. Por exemplo, fazer o chamado pelo suporte e abrir uma requisição aqui só vai fazer com que o nosso pessoal do suporte tenha duas vezes o mesmo trabalho. Então, se por acaso fez o chamado através do e-mail, que você acha mais interessante, não abra ele no suporte, tá? Senão a gente vai ter mais um retrabalho para realizar. Vamos supor aqui que a minha sala não está habilitado. Então, eu quero abrir uma sala de aula virtual para minha disciplina. Então, eu vou clicar neste item. Outro detalhe, alguns itens deste ramo, eles têm prioridade, tá? Com relação ao e-mail. Então, preferencialmente, é interessante utilizar essas opções. Para que a gente possa utilizar o suporte, a gente tem que fazer o cadastro dentro da sala de suporte, que é uma sala de aula também. Então, eu vou continuar. Opa! Eu tenho que clicar aqui na sala de aula. Eu vou fazer autoinscrição. Neste caso, meu perfil, eu mesmo sendo professor, eu vou ter aqui um perfil de estudante dentro da sala de aula virtual.
Realizei inscrição. Agora venho aqui o suporte ao usuário. Esta inscrição a gente realiza apenas uma vez, não precisa realizar todas as vezes. Uma vez cadastrado na disciplina, a gente não precisa cadastrar de novo. Inserir novo chamado. Então aqui eu tenho as perguntas referentes ao chamado para que eles possam tomar as medidas necessárias na outra ponta. Respondo todos os questionamentos e salvar o chamado. Feito isso, vai disponibilizar lá para o nosso pessoal de suporte todo esse atendimento e o feedback que precisarem. Se por acaso, por exemplo, alunos não estiverem conseguindo acessar a matrícula, a disciplina, tiver acontecendo um erro, você cadastrou um arquivo e o arquivo não está aparecendo, a gente tem, quero informar um erro ou preciso cadastrar um usuário. Tá? Então, ele é bem segmentado e qualquer problema que tenha, fora estes normais, a gente tem o suporte da UFPR virtual. Deixa eu voltar aqui ao painel. Então, agora a gente vai verificar o idioma, algumas configurações da nossa sala de aula virtual com o Jacir. O microfone, Jacir. Oi, desculpe, então voltando. Depois que estiverem sanados todas as nossas demandas, todas as disciplinas, todas as salas já estiverem criadas, eu gostaria de salientar com vocês esse menu superior aqui em cima. Então, esse primeiro atalho aqui, ele vai tratar sobre acessibilidade. Questões relacionadas ao tamanho da letra, à fonte. Só um pouquinho que está com um delayzinho aqui, minha internet. Então, aqui nós conseguimos, vai abrir esse outro atalho. Aqui nós temos diversas possibilidades de formatação do texto, ok? Aqui nesse globo, nós temos a opção, deixa eu fechar aqui. Aqui nesse globo, nós temos a opção da linguagem. Eventualmente, para professores que ministrem uma disciplina ou pontualmente sejam de língua estrangeira, tem essa possibilidade também como uma ferramenta de estar exercitando a sua disciplina, tá? Aqui nesse sininho, nós teremos as notificações. Eventualmente relacionados à questão de lembretes de calendário, né? Algumas questões relacionadas à resposta dos alunos para suas atividades. Isso o Rodrigo vai estar apresentando mais para frente um pouquinho. E aqui nós temos o ícone de mensagem, tá? Então eu vou voltar, eu vou abrir aqui para baixo. Importante também, aqui nós temos nessa setinha aqui, a questão de alterações do perfil, das notas, as mensagens também e as preferências. Eventualmente, nessas preferências, é uma questão muito pessoal. Ela vai dar a oportunidade de você atrelar o seu endereço de e-mail para cada resposta ou para cada mensagem que os seus alunos postarem, né? E também a questão do perfil. Inserir foto, colocar a descrição ou um resumo do seu currículo ali. O contato vai estar direto e eu já vou mostrar como. Então, para mostrar essa questão, eu vou entrar aqui nessa disciplina. Hipoteticamente, está chamada de oficina UFPR virtual. Quando eu clico aqui, esse menu, ele vai me trazer. Esse menu vai me trazer outras informações importantes, como, por exemplo, participantes. Aqui estarão elencados todos os participantes, todos os alunos que estão na minha disciplina, ok? Nesse sentido, que eu quero entrar com vocês agora, é na parte da mensagem, tá? Existem duas possibilidades de a gente enviar uma mensagem. Uma é exclusivamente por esse ícone de mensagem aqui,
onde eu posso simplesmente pesquisar pelo nome do aluno. Como a Marina não tem, como eu não tenho nenhuma conversa com a Marina ainda, não vai aparecer nada, tá? O que que acontece? Eu tenho duas possibilidades. Então, uma é por aqui e a outra é por aqui. Eu posso selecionar algumas pessoas que eu quero que recebam a mensagem ou todas as pessoas que estão elencadas nessa disciplina, nessa sala de aula. Eventualmente, posso separar a sala em dois grupos, né? E daí, aqui embaixo, nessa partezinha aqui, ó, com usuários selecionados, escolher. Se eu clicar aqui, ele vai abrir uma possibilidade, tá? Pontualmente, nós estamos falando só de mensagem, tá? Então, eu venho aqui em enviar uma mensagem e vou clicar aqui para escrever a mensagem. Automaticamente, se eu clicar, não vou fazer isso para eventualmente não sobrecarregar a caixa, mas clico aqui, todas as 6 pessoas previamente cadastradas ali, clicadas ali, vão receber a mensagem, tá? Então, agora eu passo de novo a palavra para o Rodrigo, que ele vai falar sobre as ferramentas do cabeçalho da disciplina. Rodrigo? Oi? Antes de você começar, tem a dúvida aqui da professora Manara? Eu vou ler aqui para você, tá bom? Vê se você puder responder para a gente. Ela colocou assim, ó. Vocês recomendam que se crie uma nova sala de aula virtual para a disciplina a cada semestre ou reaproveitar a mesma sala removendo e adicionando alunos? Então, é importante a criação sempre da sala, né? Como a sala ela contém todo o histórico de interação do aluno, todas as tarefas enviadas, encaminhadas, então ele serve até como, entre aspas, uma prova de que o aluno fez a tarefa, né? Então, a gente opta por sempre criar uma sala nova, sempre com a disciplina nova, e a gente pode importar o conteúdo da disciplina antiga. Então, todo aquele conteúdo que você colocou, arquivo, link, páginas, até mesmo as perguntas e respostas, as tarefas, elas podem ser realizadas um backup e depois a gente restaura esse backup na sua disciplina nova, tá? Então, assim, é importante sempre deixar o histórico, né? E a partir dali a gente vai criando outras definições. Ok? Perfeito, Rodrigo. Obrigada. Nada. Então, vamos voltar aqui. Nós vimos a questão das mensagens. Agora, nós vamos acessar nossa página e vamos customizá-la. Então, o Moodle, ele é totalmente adaptável. A gente consegue fazer alterações na cara, a gente consegue fazer alterações do que vai ser apresentado, textos. Então, nesse caso, para a gente começar a fazer uma alteração, a gente primeiro vai editar as configurações. Então, através do menu superior, editar configurações. Aqui dentro nós temos o nome da disciplina, o nome breve do curso. O nome da disciplina é importante ter destacado o código da disciplina e o nome do professor. Nós podemos ter a mesma disciplina ministrada por professores diferentes, né? Então, é importante deixar esse nome completo do curso como um padrão, até mesmo o padrão que o sistema desenvolve é interessante mostrar. Dentro deste conceito, nós temos algumas datas. Importante, no Moodle, sempre vamos ter datas para exibir para o aluno, data de encerramento da atividade. Então, isso daqui é uma configuração padrão. Mais para frente, a gente vai entrar no que cada data faz, cada configuração faz, mas é importante destacar que a gente sempre vai ter data. Nós temos a descrição do curso. Então, aqui é disciplina ministrada pela professora tal, em cumprimento ao período especial. Você pode colocar uma descrição longa, uma descrição sucinta. Você pode fazer suas observações com relação à disciplina. Nós temos agora a imagem do curso. Essa imagem do curso é... Deixa eu abrir aqui para mostrar para vocês mais fácil. Esta imagem do curso é esta referência aqui. Então, se você quiser colocar sua foto, se você quiser colocar uma imagem com o código da disciplina e o período, também é possível. Caso não tenha intenção, você pode deixar, ele vai ter essa imagem padrão. E também nós temos,
dentro de formato do curso, nós temos a imagem de cabeçalho. Esta imagem de cabeçalho, vou acessar aqui, ó, é esta imagem aqui em cima. Por padrão, ele carrega a imagem default do sistema, mas há a possibilidade da gente editar e customizar ela. Deixa eu pegar uma imagem aqui e subir. Eu vou disponibilizar uma imagem já para a gente... Quando a gente clica em arquivos, isto tanto nos arquivos que a gente tem aqui nos meus arquivos, quanto nos arquivos que a gente tem disponível para carregar, atividade, arquivos, outros recursos que o Moodle tem a mesma estrutura. Então, eu vou fazer aquela alteração da imagem de cabeçalho, cliquei aqui em arquivos. Eu tenho os arquivos recentes que eu já subi para o UFPR, posso enviar um arquivo, posso utilizar um arquivo através de uma URL. Então, a gente tem N possibilidades que a gente pode subir um arquivo para dentro do sistema. Nesse caso, eu vou pegar um arquivo do meu computador e passar aqui para o Moodle. Então, cliquei em enviar um arquivo, cliquei em Browse. Vou selecionar aqui minha pasta de arquivos. Cliquei aqui no arquivo que eu preciso subir. Posso colocar uma descrição para o arquivo. E enviei esse arquivo. Feito isso, eu vou clicar em salvar e mostrar. Importante, sempre que fizer alguma alteração, tem que clicar em salvar e mostrar ou salvar e continuar. Tá? Se por acaso recarregar a página... O Moodle ele tem algumas ferramentas que ele guarda o rascunho daquele item. Mas é importante sempre lembrar de salvar. Fiz a alteração, né? Então o cabeçalho padrão da minha disciplina foi alterado. Vou fazer a mesma alteração agora com outro ícone. Editar configurações. Vou agora pegar nos meus arquivos recentes. Peguei a imagem da UFPR, selecionei, salvar e mostrar. Não houve alteração dentro da minha disciplina, mas aqui na chamada, ele fez alteração da imagem da chamada da disciplina. Temos outras opções dentro das configurações que nós vamos abordar em outros momentos dentro do curso, em cursos futuros. Ok? Então, a configuração básica, ela é, basicamente, entra com o nome da disciplina, entra com o sumário do curso, a imagem do curso, caso haja necessidade, e a imagem de cabeçalho do curso. Lembrando, salvar e mostrar, ele confirma as alterações e já exibe para a gente a disciplina no Moodle. Dentro dessa configuração padrão que nós temos no Moodle, nós temos alguns ícones no cabeçalho. Nós temos alguns ícones laterais também. E nós temos a definição da estrutura da disciplina. Por padrão, todas as disciplinas criadas no AVA, no UFPR Virtual, eles contêm um item para apresentação e os módulos. Podemos ter N módulos aqui. Só um pouquinho. Rodrigo, sim. Eu posso fazer uma pausa, se você não se importar? Sim. A gente tem duas questões aqui, só para não ir acumulando, acho que fica mais fácil, sim, né? Sim, com certeza. Tá, eu vou aqui falar para você, tá? A professora Kenny, ela perguntou se você vai ensinar o backup que você tinha comentado, né? A princípio eu comentei com ela que não estava na ementa, porque já é um processo um pouquinho mais avançado, mas eu não sei se talvez depois é possível ao final, ou se você pode indicar algum tutorial. Sim, nós podemos entrar nesse detalhe do backup. Posso até entrar agora, tá?
Nesse menu de ações que nós temos aqui em cima, nós temos aqui editar, ativar edição, que é customização da tela, conclusão do curso, que é algumas rotinas para finalizar, filtros, configuração do livro de notas, backup, restaurar e importar. Então, nós podemos realizar o backup da sala de aula. É importante frisar aqui algumas definições. Então, eu não vou entrar nas configurações do backup, mas nós, por exemplo, podemos, por exemplo, incluir calendários do evento. Quando a gente está passando de um semestre para o outro, né, um período para o outro, então este calendário de eventos, ele acaba não tendo que refletir, porque o evento é do calendário anterior. Então, podemos até abrir um outro seminário para a gente pegar todas essas definições e abordar ela item a item. Aqui eu vou fazer um backup global, tá? Um backup total dele. Então, eu vou dar próximo. E executar backup. Não vou executar backup porque nesse momento está tendo manutenção no Moodle também. Então, eles estão fazendo algumas adaptações. Então, eu só vou carregar o servidor. Feito o backup, depois a gente vai entrar na mesma na disciplina do período posterior, desculpa. A gente tem a opção aqui de restaurar. O backup ele vai ficar disponível nesta área. Vai clicar no backup e vai seguir os processos para restaurar. O backup também é customizável, então a gente consegue fazer o backup geral da sala, com as mensagens, por exemplo, com o calendário, e não restaurar o calendário. A gente pode restaurar só algumas definições. Tá? Ele tem muita informação, então depois a gente pode... até daria para a gente criar uma ementa só para isso daí, só para essas definições. Eu acho que é mais interessante. Mas é possível, tem esse recurso. Tá? Qualquer outro questionamento? Não sei se eu fui claro. Eu acredito que foi, professora. Uhum. Foi claro, professora, em relação ao backup. Enquanto a professora responde, Rodrigo, eu vou fazer a outra pergunta aqui, uhum, da professora, perfeito. Roberta. Tá? Ela colocou assim, tem uma dúvida. Quando eu adiciono um arquivo direto numa sala... Ele não aparece em meus arquivos? Já subi alguns arquivos que aparecem nas sessões da minha disciplina, mas não aparecem em meus arquivos. Tá legal essa pergunta. Pense que as salas de aula são os compartilhados comigo dentro do Google. Só que eles não estão internamente compartilhados. Elas são separadas, são ambientes separados, tá? Então, os meus arquivos é um meio fácil de você disponibilizar isso daí para os alunos e para disciplinas. A melhor utilização seria carregar dentro dos meus arquivos e dentro da sala de aula disponibilizar. Tá? O Moodle ele separa as disciplinas, ele separa algumas definições por disciplina. Então, pode ser que não tenha acesso. Depois a gente pode fazer um teste também, tá? Ok? Sim, tá. Obrigada. Perfeito. Então tá, agora nós vamos customizar essa tela. Como é que a gente vai customizar ela? A gente tem que ativar a edição. Então, editar, desculpa, ativar edição. Ou através desse ícone aqui, ó. Editar conteúdo. Com essa definição, com essa ativação, eu venho e eu posso fazer a alteração... qualquer informação, incluir mais módulos, então, adicionar linha do tempo, tá? Os módulos dentro do Moodle são conhecidos como linha do tempo. Então, aqui eu vou adicionar uma linha do tempo, é timeline. Então, eu venho aqui e posso fazer essa edição. Então, eu defini minha disciplina, apresentação da disciplina, eu vou ter os módulos, como se fosse capítulo de um livro, ou semanalmente você pode fazer isso daí. Você pode exibir esse módulo semanalmente também para o aluno, para ele não se adiantar na disciplina. Então, você quer que ele faça aquelas tarefas, você quer que ele conclua corretamente a disciplina. Então, você pode ir disponibilizando a partir de um determinado momento. Nada impede de você criar toda a estrutura da disciplina, e a partir de um determinado momento você começar a disponibilizar os módulos. Tá? E também não tem impedimento da gente...
criar, por exemplo, a prova final e, eu por acaso eu esqueci um outro módulo. Então, eu vou... Opa, cliquei no lugar errado. Então, eu vou adicionar uma linha do tempo. Adicionei mais uma linha do tempo. Vou dar um nome para ela. Para confirmar, Enter. E eu tenho essa opção aqui, ó. Viu que meu mouse mudou a forma? Então, eu consigo arrastar e redefinir a estrutura do módulo. A prova final vai continuar por último, mas eu vou definindo os módulos conforme a minha necessidade. Dentro dos módulos, nós vamos ter os recursos. Então, vou clicar aqui em apresentação da disciplina. Sim, sim, posso sim. Vamos voltar aqui. Como eu customizo, como eu edito a minha sala de aula? Eu tenho aqui os módulos, né? Dentro desses módulos, eu vou ter os recursos. Para fazer a customização, eu venho aqui no meu menu de ação e ativar edição. Ou aqui pelo ícone lateral, pela nossa barra lateral. Opa, eu cliquei no aula. Eu tenho também aqui editar conteúdo. Então, eu tenho essa possibilidade de alteração. Dentro de cada módulo, eu tenho algumas definições. Só um pouquinho. Que elas também são padrão. Então, sala de estudo, leitura e reflexão, mãos à obra, hora de praticar. Essa foi uma definição, uma sugestão da CPEAD para padronização das salas. Fica muito mais fácil ao aluno ter uma visão padrão da sala para ele poder utilizar. Então, a gente tem já essas duas definições, que são labels. Então, eles fazem a divisão, a subdivisão do módulo. Dentro dessa subdivisão, eu vou adicionar um recurso ou uma atividade. Eu vou clicar aqui, ó, adicionar atividade ou recurso. E o Moodle, ele me disponibiliza uma série de itens que eu possa editar. Nesse caso, a gente vai trabalhar com arquivo, pasta e link, apenas para exemplificar. Então, aqui embaixo eu tenho os recursos, recurso de arquivo. Adicionei. Na nova tela que a gente vai ter, eu vou ter o nome do recurso, que é um item obrigatório. Eu posso incluir uma descrição. E eu vou selecionar o arquivo. É o mesmo sistema dos meus arquivos, mesmo sistema de outras informações também, que a gente encaminha arquivo. Como esse é um usuário teste, que a gente utiliza para fazer o teste de N situações, então aqui a gente já tem alguns arquivos carregados. Eu posso optar por utilizar os arquivos que eu já tenho aqui ou carregar um arquivo. Mesmo sistema, vou selecionar o arquivo, selecionei a ficha 2. Uma descrição, porque eu posso ter N arquivos chamado ficha 2. Enviei o arquivo, ele ficou aqui disponível para mim. Salvar e mostrar neste caso. Então, ele criou um recurso para a gente, arquivo de teste, né? Com uma opção para a gente clicar e visualizar o arquivo. Cliquei, ele já trouxe a ficha 2, no caso do Decige, lá da gestão da informação. Então, já trouxe toda a ementa. Como que ele vai ficar dentro da UFPR virtual? Então, ele sempre adiciona por último um recurso, né? E a gente pode utilizar a mesma métrica para ordenar e para organizar a nossa sala de aula virtual. Então, eu arrastei ele para cima. Ah, não era aqui, era mais para cima? Posso arrastar. Ele ficou fora do sala de aula, leitura e reflexão. Por quê? Porque eu arrastei para cima. Esse aqui é um recurso também do Moodle, tá? Então, a gente pode ter uma definição anterior, ou utilizar a métrica que a CPAD desenvolveu. Vocês viram que aqui quebrou uma parte da barrinha, né? Ele não tem uma continuidade, aqui tem uma continuidade para nada. Por que isso? Porque ele não foi atualizado. Então, eu vou atualizar a minha página.
recarreguei ela, né? Cliquei no botãozinho de recarregar. Só um pouquinho, que ele está recarregando a página. Agora ele já deixou a nossa tela certinha. Tá? Então, normalmente, na sala de aula, leitura e reflexão, o que, que a gente vai inserir? Página, vamos inserir arquivos, links, diversos recursos para o aluno ter acesso a toda a ementa da disciplina. Mãos à obra, hora de praticar, podemos colocar fórum, podemos colocar questionário, tarefas. Então, os trabalhos que ele tem que desenvolver para cada módulo pode ser inserido aí. Não é obrigatório você criar toda essa definição. Você pode ter módulos mais sucintos e ter um módulo específico para a hora de praticar, por exemplo. Mas é um recurso padrão que a maioria dos professores está utilizando. Então, meu ponto de vista como aluno, inclusive, é manter essa padronização. Nós inserimos um arquivo, né? Agora nós vamos inserir uma pasta. A pasta, ela contém o mesmo recurso dos meus arquivos. Você pode utilizar a pasta para armazenar, por exemplo, no nosso caso aqui de teste, o material completo da disciplina. Isso facilita muito o dia a dia para o aluno buscar essa informação dentro do Moodle. Ele não precisa entrar em todos os módulos para tentar achar essa informação. Então, a gente fez o material completo da disciplina e agora nós vamos subir todos os arquivos para este local. Então, temos condições de carregar diversos itens, diversos tipos de arquivo e deixar ele disponibilizado no único local. Salvar e voltar ao curso. Adicionamos o material. Vou clicar nele para vocês verem como que vai ficar. Ali ficou como se fosse uma pastinha do Windows mesmo, do nosso Explorer, né? E aqui tem todos os arquivos que a gente utilizou. O aluno pode baixar toda a pasta, neste caso, por exemplo. Então, ele vai receber um único arquivo com todas as definições. Nós podemos editar posteriormente, como tudo no Moodle. Podemos incluir mais arquivos. Podemos incluir arquivos recentes que nós já utilizamos. Eu vou subir um arquivo aqui nos meus arquivos. E agora eu vou voltar. Opa! Salvar mudança. E agora eu vou voltar para a disciplina. Um item interessante. Vocês se lembram que a gente conseguiu fazer a movimentação dos itens, dos módulos e dos recursos para organizar melhor a nossa sala de aula? Quando a gente ativa a edição ou a personalização da página, também é possível fazer essa organização com a disciplina. Então, neste momento, por exemplo, que o calendário oficial está suspenso, a gente pode colocar as disciplinas do calendário oficial em ordem, né, colocando mais para baixo, e do calendário, desse calendário que nós estamos tendo agora, a gente pode colocar e ordenar para ela ficar para frente, por cima, né? Facilita nosso dia a dia também. Feito isso, eu vou parar de personalizar essa página, que é a edição normal que a gente tem. Se eu quiser só personalizar essa página, eu venho aqui em personalizar essa página. Vou acessar aqui a oficina virtual. Então, nós temos nosso material completo aqui da disciplina. Eu vou editar e vamos buscar aquela informação. Ele vai estar aqui, ó. Ele carregou a ficha 2 aqui, ó. A mesma ficha 2, né, o mesmo arquivo, mas ele carregou aqui para a gente no arquivos recentes. Não se preocupem com fazer alguma coisa errada dentro do Moodle. Ele sempre tem um botão de cancelar.
Então, qualquer atividade que a gente tenha feito, se a gente não salvar a mudança, a gente pode cancelar. Vamos voltar aqui para o módulo. Por exemplo, eu vou editar nosso arquivo teste. Eu coloquei qualquer coisa aqui, né? Se eu der um Enter, ele vai confirmar. Se eu der um Ask, ele cancela. Para editar o mesmo recurso, assim como a gente tem o botãozinho aqui em cima para editar a configuração da página, a gente tem o nosso botão editar para editar o recurso. Então, vem aqui, editar configurações. Fiz alteração. Tem o botão cancelar. Então, eu posso cancelar. Então, tudo no Moodle, a gente tem essa possibilidade. A gente pode editar, a gente pode cancelar, a gente pode testar. Então, eu posso ter dois arquivos testes e depois a gente tem algumas formas da gente verificar como o aluno vai visualizar esse padrão. Então, tem essas muitas vertentes que a gente pode utilizar. Dentro do nosso contexto, eu vou agora inserir um link também. Então, adicionar uma atividade de recurso. O link está lá para baixo. URL. Adicionei. Então, aqui. Estou colocando um link para o site da UFPR. Vou colocar uma descrição aqui. E vou salvar e mostrar. Opa, faltou http://. Salvar e mostrar. Ok. Eu já vou entrar nesse detalhe de como deixar certinho isso aqui e como a gente vai utilizar. Então, ó, clique no UFPR para abrir o recurso. Mandou a gente para o UFPR. Então, a possibilidade de vocês colocarem o link do YouTube, vocês colocarem material externo, vocês fazerem, criarem recursos para o aluno poder interagir. A melhor forma da gente... Deixa eu voltar aqui só um pouquinho. A melhor forma da gente interagir e colocar um link válido é através da barra de ferramentas, Google, por exemplo. Ele já vai me adaptar aqui certinho. Então, eu venho aqui, marco, né, botão direito, copiar. Que nem no Word, que nem no Microsoft Word, que nem no Teams, que a gente tem esse botão de copiar. Venho para a minha URL, né? No caso, ela vai estar vazia. Botão direito, colar. Então, ele já colou certinho o link para a gente. Salvar e mostrar. Vamos clicar aqui agora. Entrou no Google. Então, tem toda essa possibilidade. Deixa eu voltar aqui para os módulos. Dentro do padrão da UFPR virtual, deixa eu desativar a edição. Dentro do padrão da UFPR virtual, então, nós temos os módulos, né? Todos eles trazem a mesma definição. Como nós criamos os módulos novos, por exemplo, esse aqui a gente criou novo, ele não trouxe essa definição do sala sala de estudo e mãos à obra. Posteriormente, a gente vai exemplificar como vai ser criado isso aqui e como vocês podem interagir. Dentro dessa definição, alguns recursos são padrão. Então, nós temos aqui avisos. O que que o aviso vai fazer? Quando o Jacir mencionou a questão das mensagens, a gente pode utilizar aquele mecanismo para enviar mensagem para o aluno. É um grupo de TCC, a gente tem essa liberdade para criar grupos dentro do Moodle e trabalhar com as mensagens e até mesmo com grupos. O que o aviso vai fazer? Ele vai acrescentar e vai enviar um aviso a todas as pessoas que estão registradas na sala de aula. Então, a gente vai colocar é como se fosse um e-mail. A gente vai colocar o assunto, vamos colocar a mensagem e vamos enviar essa mensagem ao fórum. Todos que estão matriculados na disciplina vão receber no seu e-mail essa mensagem. Ele utiliza o conceito de fórum.
Exatamente. É, que nem a Marina falou, o conceito é o fórum de notícias do Moodle anterior. Nós temos a Hora do Café, que é um bate-papo mais descontraído, é um momento de pausa que você pode continuar com o foco na aula e utilizar esse recurso para trazer o aluno de volta. É, outras discussões, discussões que são pertinentes à disciplina, mas que não envolvem necessariamente a disciplina. Uma disciplina de economia, por exemplo, você pode criar um tópico referente à alta do dólar, por exemplo, que pode influenciar. Então, são assuntos extras que o aluno tem aquele momento no começo da aula ou no final da aula que ele vai e pergunta, pode ser utilizado nesse momento. A gente tem o e-aula. O e-aula é basicamente o que a gente está fazendo aqui, só que com o recurso da RNP. Então, nós temos uma videoconferência, é uma aula síncrona, né? Todos presentes, ou um bate-papo. Então, nós temos, deixa eu só. Então, nós temos esta definição. Aí, a aula ela é iniciada pelo professor e, posteriormente, o aluno pode ingressar. Então, é basicamente a mesma definição do Teams, só que a gente tem alguns outros recursos e algumas outras possibilidades. O aluno ele não precisa estar logado no Teams, ele vai estar logado no UFPR virtual e, a partir daquele link, ele vai acessar. Voltei aqui para a tela do e-aula, a gente tem aqui, ó, entrar na sessão e terminar a sessão. Primeira vez que eu cliquei como professor, ele cria a sessão. Assim, os alunos vão poder acessar e vão poder debater uma reunião de TCC, uma reunião de um trabalho específico. Pode ser criado um evento ou pode ser criado a interação dentro do e-aula. Rodrigo? Sim. Antes de você ir para o próximo passo, posso fazer uma pausa? Temos duas perguntas aqui. Pode, sim. Então tá, a professora Regina Maria, ela colocou assim, como não estou usando o espaço do Moodle destinado a uma disciplina, posso aproveitar a sala e transformá-la em sala do período especial? Aí eu mudaria as datas e a informação da disciplina, mas não precisaria pedir a suporte para criar uma sala. Então, todas as salas do período especial já foram criadas. É interessante a gente manter essa proposta, porque até tem a questão do nome da disciplina. Então, por exemplo, esse aqui é o caminho oficial do Moodle, né? Posteriormente, essas disciplinas elas vão ser eliminadas do Moodle até para não ficar muito carregado. Mas a gente vai manter o backup delas. Se precisar, porventura, fazer alguma auditoria, fazer alguma verificação, tem essa verificação. Então, é importante sempre manter esse padrão, tá? Vamos pegar aqui uma disciplina, por exemplo, do Celso. Dentro da disciplina, a gente tem um padrão de codificação, SIM 219, 2020. Então, essa definição é importante até para fazer essas manutenções posteriores, tá? Quanto mais itens a gente coloca no determinado sistema, mais pesado ele acaba ficando. Então, vamos partir do princípio que eles vão fazer essa manutenção regularmente, a cada um ano, por exemplo, final do semestre, a cada 2 anos, eles limpam as disciplinas de 2018. Então, é interessante a gente manter esse padrão e manter esse formato para que a nossa disciplina não caia, por exemplo, no esquecimento, né? Não, a gente está utilizando ela, mas por via das dúvidas, o código dela era de 2018, então o pessoal colocou no backup e tirou do Moodle oficial. Então, é importante a gente sempre seguir esse padrão. As disciplinas que começam com um período especial, elas começam com PER na frente, se não me engano. PER de período especial. Perfeito, Rodrigo. Posso colocar outra pergunta? Pode. Da professora Amanara. Uhum. No e-aula, né, que você falou agora há pouco do e-aula, caso eu faça uma gravação, para onde vai o arquivo gravado? Perfeito. Estamos verificando ainda com a RNP, tá? É uma questão de espaço, uma questão que a gente tem que definir com eles lá. A princípio, o contrato com a UFPR, ela permitia apenas pouco espaço de gravação. Então, isso daí já está sendo verificado pela CPAD junto à RNP para disponibilizar esse espaço.
A princípio, hoje, se você clicar em gravar, ele não vai gravar, tá? Ele só vai ficar a observação que ele gravou, mas ele não vai gerar gravação alguma. Então, esses são alguns detalhezinhos que a gente tá verificando. O que daria para fazer, né, Rodrigo, aqui eu colocando, só para a gente pensar junto, sim, seria aquelas alternativas que a gente comentou daí, né, nesse momento, enquanto não tem o espaço da RNP, talvez usar aqueles softwares, né, de captação de, sim, de sim, tela, né, de um modo mais, talvez mais caseiro, mas, né, para ter essa gravação. É, tem a possibilidade também de utilizar o Teams, também vai ser, está sendo verificado. É, a CTED, ela vai lançar um tutorial de como colocar os vídeos no YouTube. Então, desde a gravação, como que você vai acessar no YouTube, como você vai cadastrar seu e-mail da UFPR no YouTube. Então, a gente está abordando esse tema também, né, para facilitar o dia a dia. É, se por acaso tiver, por exemplo, eu quero colocar um vídeo no YouTube e não estou conseguindo, entre em contato com o nosso suporte. A gente vai dar uma mão para vocês aí, sem problema algum. Rodrigo? Sim? Posso fazer mais uma pergunta da professora Simone? Sim. É, caso eu verifique que uma disciplina que vou ofertar no período especial ainda não está criada no Moodle, como devo proceder? Eu mesma devo solicitar a abertura? Sim. É, então, nesse caso, por exemplo, vamos supor que a nossa disciplina não está no Moodle, né? A gente vai entrar na página inicial do site, eu faço o login no Moodle, acesso o Moodle normalmente. Deixa eu fazer uma simulação aqui. Vou clicar em painel, abrir as disciplinas, né? Verifiquei todas as disciplinas aqui e a minha disciplina não está. Então, eu venho aqui, página inicial do site. Ela pode estar criada, mas pode não estar liberada para você também, tá? Então, assim, Simone, né? A gente pode ter criado, mas como não recebemos qual professor que iria ministrar a aula, então ela foi criada, mas não foi disponibilizada ao professor. Então, nesse caso, você pode fazer uma solicitação de criação, sem problema algum, que daí lá dentro a gente vai verificar se a disciplina foi criada e se o professor tá dentro desse contexto. Então, eu cliquei aqui em página inicial do site, suporte ao usuário. Como eu já fiz a inscrição no suporte, né, eu não vou precisar fazer novamente. Então, atendimento UFPR virtual. Quero abrir uma sala para meu grupo projeto. Quero abrir uma sala de aula para minha disciplina. Eu até vou recomendar com o suporte para a gente colocar quero abrir uma sala para o período especial, assim fica mais fácil da gente tomar essa medida. Verificarei com ele e a gente pode repassar para vocês depois a informação por e-mail. Então, eu acho que seria bem válido, Rodrigo, sim, né, nesse momento do período especial, talvez fazer um campo para isso, né? Se você puder depois encaminhar, acho que é bem válida essa ideia. Sim. Então, eu cliquei, vou voltar aqui. Cliquei aqui, quero abrir uma sala de aula virtual para minha disciplina. Ó, eu tenho um chamado que eu já abri, que era aquele chamado anterior. Então, continuar a editar o último chamado. Vou colocar todas as observações que eu preciso. Então, dito o código da disciplina em maiúsculo, sem espaço e sem traços. Então, vou colocar aqui. Por exemplo, uma disciplina que eu devo cursar nesse semestre. É nome completo da disciplina, sem código ou abreviatura. Nome do curso. O programa de pós-graduação. Então, a gente vai fornecer todas essas informações. Nome do professor responsável. Dando uma observação só para não criar, né? O e-mail do professor. Vou colocar meu e-mail aqui. Salvar o chamado. Então, eu abri um chamado. Ele é um formulário. Da mesma forma que vocês vão tratar o questionário com os alunos,
Esse aqui é um questionário do Moodle. Então, a gente tem as respostas. E eu posso retornar ao chamado ou enviar esse chamado para o suporte. Se eu enviar, o Guilherme, que está lá no suporte agora, ele vai receber essa mensagem e vai criar, vai desenvolver a sala. Ok? Bom, aqui a gente acabou de verificar. Faltou o podcast, né? Então, nós temos a aula, que é o desenvolvimento síncrono, né, da reunião. Nós temos o podcast. O podcast, ele é um link, ele utiliza a mesma estrutura do link, só que nós podemos incluir itens aqui dentro. Então, nós podemos customizar o podcast. Eu vou mostrar um exemplo de podcast que é utilizado. Dentro da nossa página inicial do site, a gente tem os tutoriais. Nós temos tutoriais acadêmicos, administrativos e pedagógicos. Vou clicar aqui em acadêmicos administrativos. Esse aqui é a estrutura do podcast. Então, nós incluímos, por exemplo, vídeos do YouTube, neste caso, e eles vão ficar disponíveis para o aluno. Você pode gravar sua aula, por exemplo, subir ela no YouTube e disponibilizar os podcasts, né, para o aluno poder ter ciência ou da resolução de um exercício. Qualquer item que você grave ou externo, né, você pode utilizar o podcast ali. Então, você teria o repositório lá no YouTube e os links só aqui do Moodle fazendo essa tratativa. Aproveitando para tocar no caso aqui, os tutoriais, né? Semanalmente, a CPAD está subindo tutoriais aqui, estamos atualizando todos eles. Então, todas as estruturas básicas, como eu crio um arquivo, como eu crio um link, como eu crio uma página, como eu edito, a gente vai ter todos os tutoriais amarrados também com essas funcionalidades. Tá? Então, nós temos tutoriais acadêmico-administrativo e pedagógicos. O que é uma aula, conhecendo o ambiente virtual de aprendizagem, e assim sucessivamente. Aqui nós temos, por exemplo, um já mais avançado propondo tarefas. O objetivo é deixar bem transparente essa utilização do Moodle pela comunidade, né? Tanto professores quanto alunos. Ok, acho que, Jacir, você quer falar sobre a edição e mais alguma coisinha? Acho que só a título de reforço, Rodrigo. Mostrando que tem essas duas possibilidades de edição, né? Uhum. Ou por esse menu lateral, ou por esse símbolo da engrenagemzinha aqui, né? Vir e ativar edição. Então, na tela inicial da disciplina, ativar edição. Ele não está habilitando, Rodrigo. Agora habilitou. Então, alguns atalhos você tem a possibilidade de editar, certo? Outros não, porque já são padrões já da própria universidade, da própria plataforma. O que você pode fazer é só alterar eles de local. A partir do momento... meu mouse está com um sério problema. Deixa eu dar um F5 aqui para atualizar. Vou dar um F5 aqui para atualizar. Aqui. A partir do momento que a gente faça a atualização, sempre é importante voltar na engrenagem ou naquele link de baixo e desativar a edição. Justamente porque se eu não desativar a edição, nada vai ficar salvo. Então, por exemplo, aqui eu venho aqui em avisos e vou clicar em editar, eu tenho essa possibilidade que o Rodrigo falou lá atrás de tornar oculto ainda algumas atividades, passos futuros da sua disciplina. Também posso duplicar, posso atribuir papéis, que isso, na verdade, como é padrão, é uma primeira introdução,
essa parte de atribuir papéis a gente vai deixar para outro momento, né? E também posso colocar como editar configurações. Acho que é isso, Rodrigo. Não, perfeito. Nós temos uma pergunta aqui da professora Roberta, né, sobre a edição da imagem, né, da turma. Professora, pode ser, por exemplo, que você utilize uma imagem muito grande. Tá? Nesse caso, o Moodle ele vai tentar centralizar essa imagem, vai tentar pegar a melhor definição. Então, muitas vezes é recomendado, por exemplo, você diminuir, deixar mais padrão a questão que você quer enfatizar. Tá? Muitas vezes é mais uma tentativa e erro, porque ele pode ter divergência e diferença também de acordo com o tamanho que o aluno utiliza no desktop ou o seu tamanho também. Então, ele tem uma variação. Como você falou que excluiu a imagem principal, né? Provavelmente você já subiu o arquivo. Se você for aqui, ó, vamos editar configurações. Compartilha Rodrigo. A tela aí, Rodrigo. Não está aparecendo a tela. Desculpa, gente. Eu fazendo aqui. Vamos lá, então. Deixa eu passar isso para cá. Tá? Então, a depender também do tamanho da imagem, ó. Eu reduzi o menu esquerdo nosso e o Moodle ele reposicionou, né, a imagem aqui para a gente. Tá? Então, se a tela aqui ficou em branco, você já subiu um arquivo, ele só não está posicionado corretamente. Ó, editar configurações. Se por acaso a gente eliminar esse arquivo daqui, formato do curso, né? Cliquei nele e cliquei em excluir. Vou excluir e vou salvar. Ele retorna ao arquivo padrão que ele já tinha do Moodle. Ele voltou para o arquivo padrão. Então, não tenha medo de errar, tá? Pode ir, pode subir. Se tiver com dificuldade, manda para o nosso suporte a imagem que você está tentando colocar no Moodle, que a gente vai dar um jeito e te encaminha e te orienta corretamente. Tá? O professor Pedro também está com uma dúvida, né? Quando as salas do período especial estarão disponíveis na plataforma? Não identifiquei a presença delas. As salas nós criamos ontem, então são mais ou menos 400 salas que foram criadas na UFPR virtual. Só que algumas salas elas não estão com professores ligados. Então, entra naquela definição, né? A minha sala não está criada. Provavelmente sua sala está criada, só que como a gente não recebeu o professor que iria ministrar a disciplina, então a gente não associou a sala ao professor. Então, nesse caso, por exemplo, a sala existe, né? Inclusive tem salas que têm alunos já inseridos, mas o professor não está incluído porque não recebemos a relação. A relação foi encaminhada parcialmente, porque eles estavam finalizando alguns detalhes. E provavelmente hoje ou amanhã a gente já deva ter 100% já cadastrado. Rodrigo, Oi? a gente tem mais algumas perguntinhas aqui, Sim? posso fazer agora? Pode. A professora Juliana, ela colocou assim: consigo alterar o papel do meu monitor para tutor na sala? Eu só não entendi aqui, professora Juliana, a sua dúvida no sentido assim. A pergunta é no sentido de acessos, né, de permissões que ele vai ter, né? Porque quando a gente tem as disciplinas assim, teoricamente o professor vai exercer essa função que a gente chama de tutor também, né? Então eu só não entendi se a tua pergunta, professora, foi no sentido puramente técnico das permissões que ele vai ter ou se foi no sentido pedagógico. Mas o Rodrigo pode, acho que, responder nesse sentido técnico, né, Rodrigo? Os papéis dentro do Moodle são definidos, né? A gente tem uma pré-definição de que cada um vai fazer. Então, por exemplo, os alunos já têm a permissão de alunos, os professores têm a permissão de professor. O nome dele dentro do Moodle, se a gente alterar, a gente altera para todos, tá? Com relação aos papéis, há algumas formas da gente liberar algumas definições dentro de cada sala. Então, por exemplo, a gente pode definir que um aluno pode editar ou não tal recurso, mas é uma configuração bem mais avançada. Com relação às possibilidades de acesso que ele vem a ter, se por acaso ele não esteja conseguindo fazer alguma observação, fazendo alguma definição dentro da sala de aula, entre em contato com o suporte,
que a gente vai verificar o que está acontecendo, que pode ser um problema global também de todo mundo, ou pode ser um problema pertinente apenas uma sala de aula. Perfeito, Rodrigo. E tem a questão da professora Suzane aqui, ela pergunta assim, deixa eu só mudar aqui. No caso da e-aula ser realizada pelo Teams, né, pela possibilidade da gravação, é possível vincular com o ícone da e-aula na plataforma da UFPR virtual? Precisaremos criar a mesma turma como uma equipe no Teams para isso? Então, não é possível realizar esse vínculo com o Moodle. Este e-aula, ele é um recurso, né? Ele é um plugin que a gente chama. Então, a gente customizou o Moodle para ter essa definição. Podemos utilizar, por exemplo, um link para a aula, mas pode ter alguns empecilhos, tá? Nesse caso, eu vou fazer esse levantamento e vou falar com o suporte para a gente fazer alguns testes para verificar a viabilidade dele. Tá? Nada impede, por exemplo, que você faça... Vamos clicar aqui em apresentação de disciplina, vamos customizar ela, né? Eu vou criar um exemplo, tá? Eu vou utilizar um outro recurso que não está, nós não entramos no detalhe, mas eu vou colocar aqui uma observação. Então, eu vou criar uma página, neste caso, aula síncrona, dia tal, plataforma Teams. E vou colocar uma observação aqui da aula síncrona. Essa aqui é a descrição. E aqui eu vou colocar essa mesma informação que está aqui em cima, eu posso colocar aqui também. Posso, inclusive, colocar um link. Aquele recurso que a gente viu de link, ele pode ser disponibilizado dentro de uma página também. E vou salvar e mostrar. Este aqui é um outro recurso do Moodle, página. Então, o aluno ele vai ter acesso... Deixa eu colocar aqui a apresentação da disciplina. Ele vai ter acesso, né, ao recurso, aula síncrona, dia tal, plataforma Teams. A gente pode utilizar o calendário, a gente pode utilizar outros recursos também para alertar o aluno. Né? Ele vai clicar aqui dentro e vai ter acesso, por exemplo, ao link do Teams, onde vai ser a tarefa. Há outras formas também da gente fazer esse agendamento da tarefa dentro do Teams. Daí seria criar uma equipe e tudo mais. Eu vou anotar isso aí e a gente vai entrar em contato daí com o suporte para verificar a melhor forma. Inclusive, talvez, desenvolvendo um tutorial específico para isso daí, para ficar dentro do Moodle. Ok? Ok, podemos continuar as perguntas? Podemos. A professora Priscila... Ela pergunta assim, eu tenho alunos da pós-graduação que farão estágio de docência na minha disciplina. Como consigo acesso para eles? Perfeito. Há duas formas de acessar a disciplina. Eles vão ser como se fossem tutores ou eles vão participar como alunos? Se for como tutor, por exemplo, a gente pode criar, incluir o aluno na disciplina como tutor. Isso, tutores. Então, a gente pode incluir ele na disciplina como tutor, mas também a gente tem algumas configurações dentro da disciplina. Essas configurações elas vão ser utilizadas, inclusive agora, para o aluno fazer o acesso à disciplina, tá? Estou abrindo aqui a configuração. A gente vai abordar esse tema na próxima palestra, mas já vou adiantar aqui um pouquinho. Dentro da configuração da disciplina, a gente tem a administração do curso. A gente tem algumas configurações, backup, restauro, né, importar, reconfigurar, e nós temos os usuários. Aqui a gente tem os usuários que estão inscritos. Né? Nós temos também método de inscrição, grupos e outros usuários. O que é um método de inscrição? É a forma que o aluno, ou o professor, ou qualquer integrante do Moodle pode acessar uma disciplina. Então, a gente pode configurar, por exemplo, uma auto-inscrição para estudante. Vou fazer um exemplo aqui, mas depois a gente vai abordar isso aí certinho, tá? Coloquei uma descrição e vou colocar aqui uma senha.
Normalmente a senha para o estudante é o número, deixa eu habilitar aqui, é o código da disciplina, por exemplo, né? O ano que ela está correndo, o semestre e alguma informação do professor. Feito isto, vou salvar as mudanças e vou habilitar. Então, o estudante ele vai utilizar aquela senha que a gente colocou para fazer a autoinscrição na disciplina. Podemos também colocar uma outra autoinscrição com outro papel. Neste caso de tutor. Então, eu vou colocar aqui a senha do tutor, né? E aqui o papel atribuído, eu vou escolher tutor ou tutor editor. Eu acredito que a dúvida também tenha relação com isso daí. A gente tem o papel de tutor e tem o papel de tutor editor. Pode ser que internamente, dentro do Moodle, a gente tenha essas definições diferentes com relação à segurança e com relação às visibilidades, tá? Então, vou deixar só como tutor nesse caso. Então, adicionei o método. O que vai acontecer? Se o aluno tentar se inscrever nessa disciplina com tutor, ele vai tentar digitar a senha que ele tem em mãos e não vai conseguir. Só o tutor vai conseguir se inscrever como tutor. Como estudante, é a mesma coisa. Como estudante, é interessante deixar a senha, porque você pode, um estudante de outra, da mesma disciplina, mas de outra grade, outro local, ele pode tentar se inscrever, por exemplo, cálculo 1, né? Tem diversos cursos, nós temos cálculo 1, ele pode tentar se inscrever na matéria errada, ou no período errado, e isso vai contar para a formação, para a finalização dele, do término do período especial. Então, é interessante deixar a senha e repassar a senha para os alunos nesse momento, tá? Tem essa possibilidade também, e não sei como vai ser, se a inscrição também vai ser feita manual ou não do aluno, tá? Como se fosse a inclusão do professor na disciplina. É algo que estão definindo ainda. Respondido? Acredito que sim, professora, respondido. Rodrigo, enquanto isso, sim. Só fazendo uma complementação, a professora Juliana, ela, eu não sei se você lembra, ela tinha perguntado antes, né? Se poderia alterar a função do monitor para tutor na disciplina dela. Isso, né? Tutor, monitor, eu perguntei sobre uma questão técnica e tal, e ela disse que, na verdade, é porque ela gostaria que a monitora pudesse ver coisas que ainda não estão abertas para os alunos. Eu vou fazer esse teste. Tem como você pegar o e-mail da professora depois? A gente faz o teste e encaminha para ela certinho daí. Sim, a gente encaminha sim, professora. Pode ser assim, professora Juliana? E daí foge um pouquinho do que eu tenho liberado também dentro do Moodle. Eu preciso consultar nosso suporte. Na verdade, o professor Celso daí nesse caso. A professora Juliana falou que pode ser, tá? Em relação à questão do que você estava comentando da inscrição, Rodrigo, a professora Roberta colocou uma dúvida assim. Seria então em autoinscrição com senha e depois o professor iria fazer correções? A autoinscrição, ela permite ao aluno ingressar. Digamos que o aluno tenha ingressado na disciplina e por algum motivo ele tenha cancelado. Então, é possível, deixa eu desativar a edição aqui, é possível remover um aluno da disciplina para fazer o cancelamento da disciplina, né? Eu, como professor, eu posso, por exemplo, excluir aqui, ó, o Rodrigo. Cancelar a inscrição dele. Também é possível mudar o papel dentro dos usuários, tá? Então, o nosso amigo Jacir, ele está como professor, eu vou colocar ele também como estudante. Esse é um tópico que a gente deve ver na sequência também, tá? Mas já podemos adiantar aqui, ó. O papel dele está como professor e como estudante. Posso também, digamos assim, que um determinado aluno não tenha conseguido acessar a disciplina pela senha. A gente pode inscrever ele manualmente, tá? Então, eu venho aqui em inscrever usuário.
Aí nós temos um pequeno porém. Nós temos 31 mil usuários no Moodle. Então, a forma mais fácil de se inscrever alguém dentro do Moodle é pelo e-mail. Como o e-mail é único, então ele não permite duas pessoas com o mesmo e-mail, então fica mais fácil da gente buscar. Se por acaso eu colocar Rodrigo aqui, ele vai me falar que tem mais de 100 usuários com o mesmo nome. Né? E se por acaso, eu vou tentar incluir o Jacir aqui de volta. O Jacir, o padrão dele, ele já está cadastrado aqui, ó. Então ele não vai trazer para a gente aqui em cima. Tá? Então se por acaso o aluno tiver com dificuldade para acessar, pode ser que ele já esteja cadastrado no, na disciplina e a gente busca aqui informação, ele não tem. Então se por acaso tiver algum aluno com dúvida, ele pode entrar em contato com o suporte também. Ou se por acaso você quiser resolver esse probleminha, porque muitas vezes é rápido, pega o e-mail que ele acessa o Moodle, digita aqui em cima. Ele já vai trazer para você. Clica no nome que aparecer embaixo. Se tiver mais de um aluno, por exemplo, Maria José, né? Adicionei dois alunos, eu posso selecionar o papel que ele vai ter. Monitor, tutor, tutor editor, moderador ou professor. Vou incluir eles como estudante. E cliquei em inscrever usuários. Estou atualizando aqui a tela. Perfeito. Adicionamos a Maria José e adicionamos o aluno FPR Rodrigo Dittmann, eu. Lembrando, se por acaso incluiu errado, você pode vir aqui e cancelar a inscrição. Ah, essa mesma ferramenta para o aluno, tá? O aluno ele vai acessar a disciplina e lá dentro ele tem uma opção, cancelar a inscrição. Podem perguntar, pessoal. Temos mais alguma pergunta, mais algum questionamento? Aqui tem da professora Roberta, Rodrigo. Sim. Deixa eu abrir aqui. Acho que minha dúvida é anterior a essa. Devo ofertar uma disciplina no segundo ciclo, começando já no dia 27, no primeiro dia do ciclo. Terei acesso aos alunos que se matricularam antes, certo? Daí teria de enviar a mensagem a eles via e-mail com a senha? Sim, é importante, né? Nós realizamos o cadastro dentro desse primeiro ciclo. Então, as disciplinas cadastradas foram exclusivas do primeiro ciclo. Tá? Para o segundo ciclo, ainda a gente vai abordar esse tema. Mas, a princípio, tudo que a gente tiver cadastrado para o primeiro ciclo vai se repetir nos demais. Tá? No caso do e-mail, sim, é interessante esse contato. Né? Até para melhorar o relacionamento, né? Para o aluno não se sentir tão excluído neste momento. E pode ser enviado. O que a gente pode fazer é criar um e-mail padrão, com as instruções padrões, por exemplo, em um arquivo PDF e disponibilizar para vocês. Vocês encaminham só esse e-mail para ele com a senha do curso. Rodrigo? Sim? A professora Roberta escreveu aqui que ela entendeu agora, né? E tem a dúvida da professora Mabel. Ela colocou assim, se o aluno tutor de pós-graduação, né, não é aluno UFPR, ele pode ter cadastro no UFPR virtual para poder ser adicionado? Sim. Mas ele como aluno de pós-graduação, ele já teria acesso ao UFPR virtual. Salvo engano, já estão todos cadastrados, tá? Ela colocou assim, que não é aluno UFPR, pelo que eu entendi. Se ele não for aluno UFPR, a gente pode pedir para o suporte para incluir ele, não teria problema algum.
Inclusive, nós temos algumas oficinas, por exemplo, que são ministradas com a utilização do UFPR virtual, que tem alunos que não são matriculados na UFPR. Então, é possível, sim. Perfeito, Rodrigo. Temos mais alguma dúvida? Mais algum questionamento? Algum professor gostaria de falar? Acredito que não temos. Rodrigo, Jacir, querem fazer mais alguma colocação? É importante, a gente está aqui para elucidar as dúvidas, né? Então, pode ser que vocês não tenham dúvida agora, mas futuramente vocês vão ter dúvidas. A gente só tem dúvidas quando a gente trabalha, quando a gente mexe com as ferramentas, né? Então, pode parecer claro, mas às vezes é complicado mesmo. Então, nós estamos aqui para ajudar vocês no que for preciso. Todas as informações que vocês precisarem, o nosso suporte está lá, né? Usem ele. Está entrando mais gente no suporte também, então temos condições de atender todas as demandas, né? Então isso é importante, nós queremos que a comunidade esteja integrada e, particularmente, eu como aluno, eu quero ter aula. Então é isso, a professora Suzane até está perguntando se já temos datas para as próximas oficinas. Eu ia falar isso agora no fechamento, professor, então já vou aproveitar o gancho aqui, né? Então a ideia nossa é de ofertar essas oficinas de introdução, né? E também já de criar oficinas, digamos, de nível intermediário agora, né? Que vocês viram aqui que tem coisas que a gente tem mais coisas para irmos além, na verdade. Ainda a gente não tem data para oficinas de nível intermediário, tá? Nós começamos essa semana, né, com as oficinas de introdução, mas eu acredito que em breve a gente já vai ter essas datas, tá? Então, o legal é que vocês acompanhem as nossas redes sociais, Facebook, Instagram, o nosso site, enfim, que daí a gente sempre divulga lá. E como a gente está nesse momento de período especial, tal, a procura tem sido muito grande, né? Então seria legal ofertar com verificar com regularidade. O Rafael, que trabalha conosco na SPIAD, que está cuidando dessa parte de inscrição e tudo mais, ele até pediu para eu comentar com vocês, professores, se vocês tiverem interesse no, na oficina intermediária, a gente daí pode até enviar para e-mail, por e-mail para vocês o formulário quando abrir, né? Quando abrir as inscrições. E daí, teoricamente, né, vocês que já fizeram a introdutória teriam mais essa prioridade no sentido de dar continuidade. Então, se vocês quiserem colocar ali no chat para mim, né, o desejo de vocês, tá bom? Daí fica mais fácil, acho que, para a gente se organizar, né? Em relação também, tem mais uma coisinha para colocar, em relação à certificação, tá? A certificação da oficina. A previsão é que mais ou menos daqui a uma semana os certificados estejam prontos. Daí a gente encaminha também para vocês pelo e-mail, né? O e-mail arroba UFPR de vocês. Combinado? Estou vendo aqui que os professores já estão colocando que tem interesse. Então, acho que podemos deixar esse combinado. O Rafael, acho que até está nos ouvindo aqui, né, Rafael? Daí a gente então pode depois, assim que abrir do nível intermediário, a gente já encaminha o link da inscrição para os professores que participaram da oficina do introdutório, né? Sim. Você está aí, né, Rafa? Pode falar então, perdão. Obrigado pela participação aí, pessoal. Eu tive um probleminha de ordem técnica aqui no começo, então acabei não me apresentando, mas acompanhei e fico feliz aí que vocês tenham gostado e que tenha sido muito produtivo. Agradecer aí ao pessoal envolvido também, Jacir, Rodrigo, Marina. E para as próximas, daí eu já faço esse envio direto aí para o e-mail, caso vocês tenham interesse de se cadastrar aí para as próximas oficinas. Então é isso, né? Então acho que acredito aqui que estamos dentro do horário, né? Para a gente fechar. Então, o que o Rafael já falou, em nome da SPIAD, nós agradecemos, né, a participação de vocês. Contem conosco, tá? E a ideia, assim, nesse momento, né, principalmente nesse momento de período especial, que nem estamos ofertando essas oficinas agora, foi uma demanda docente. E se surgirem outras questões que para vocês sejam necessárias, que vocês gostariam que a SPIAD ofertasse oficinas, vocês podem ir nos demandando,
tá bom? E a gente pode ir criando essas oficinas para vocês, tá? A ideia é trabalharmos em conjunto, né? Um auxiliando o outro, tá bom? E agradeço também o pessoal, né? O Rafael, que trabalhou em toda a organização aqui, ao Rodrigo e ao Jacir também, né? Que trabalharam na construção da oficina com muito carinho, com muito engajamento, tá bom? E até a próxima. Muito obrigada a todos e até a próxima. Acho que o Jacir só quer dar uma palavrinha aqui. Bem rapidinho, agradecer a presença, né, dos professores nesse momento, em nome do NTE do CEPT, também colocar que a gente está numa proposta, né, de criação, de auxílio nesse momento, e me coloco à disposição sempre que a CPA achar necessário a minha contribuição. Apesar do meu nervosismo, gostaria de pedir desculpa a todas e todos, mas eu acho que, da minha parte, acho que eu consegui realizar aí um bom trabalho. Era isso. Muito obrigado.